como se fosse uma proteção de motocross ou uma caneleira de futebol. Então, uma parte acolchoada, uma parte de proteção mais rígida na externa. Só que o problema é o contato com a pele, né? Como fica abafado, então realmente faz o policial transpirar mais, né? Desidratar um pouco mais durante a operação. Se for uma operação muito longa, tem que tomar esse cuidado de reidratar, de estar sempre tomando água, por isso até que vem o camelback no equipamento, né? Agora, para o cavalo, ele vai estranhar um pouquinho. O peitoral não, porque já está acostumado com o peitoral e só aumentou o tamanho para a proteção do peito. Mas em relação à cabeça dele, essa proteção de chanfro ele nunca não utiliza normalmente nas cabeçadas normais. E a visão em acrílico, né, a proteção acrílica dos olhos, também gera alguns reflexos, alguma coisa diferente no primeiro treinamento. Então, no primeiro dia que a gente colocou ele na pista com esse sol, eles estranharam um pouco, recuaram, avançaram, mas é uma questão também de treinamento. Na segunda vez já estava tranquilo, hoje mesmo, ele nem reage tanto a essa proteção acrílica. Então já está totalmente acostumado, é uma questão de costume. É um projeto já mais antigo, né? Há pelo menos 3 a 4 anos a gente estava testando materiais de outros países, né? Trazendo para ver o que seria melhor para o cavalo e cavaleiro, visando justamente esses eventos com manifestações, com confronto entre polícia militar e manifestantes, né? Lógico, com a Copa do Mundo, a gente acabou finalizando o processo e vai coincidir de poder ser utilizado durante os jogos, principalmente durante os confrontos que advirem dessas operações, né? O material adquirido ele vai evitar justamente que o cavalo tome essa pedrada ou algum objeto seja lançado e ele fique atordoado e possa causar algum acidente. Traz mais segurança.